Mãe, me acorde amanhã às 7. Preciso visitar Lisette. A pobre endoideceu de amor. Que horror! Pudera, foi se envolver com a Rebeca. Tentaram relação aberta. Parece que não funcionou. Mãe, Lisette tá bem alterada. Não acha graça mais em nada. Não acredita mais no amor. Cansou? O amor não é uma receita certa. Não é uma estrada reta. Tem seus espinhos e fulô. Mãe falou: se uma ferida não quer estancar, só um novo amor pode cicatrizar. Só um novo amor pode cicatrizar. Mãe, sabe, encontrei Lisette às 5 horas lá na Glet, a caminho do metrô. Me olhou, gostei, elogiei o seu cabelo. O meu rosto ficou vermelho. Será que ela desconfiou? Juntar com a Lisette, mudar pra sua kitnet ali no bairro do Limão. Então, nós duas ouvindo disco na vitrola de Charles Mingus a Cartola, do jeito que você falou, mamãe. Mãe, mãe, mãe.